Uma breve análise sobre o imposto de renda e suas características principais, como sua natureza fiscal e sua não vinculação a nenhuma prestação estatal específica, como também o seu caráter pessoal e progressivo que levam em conta unicamente as características pessoais do contribuinte, levaram como base a criação da Lei 7.713, que, através dessas características, levaram em conta a condição particular do paciente, que possui gastos muito maiores do que qualquer outras pessoas, e por isso tendo direito à concessão do benefício da isenção do imposto de renda.